só dava pra agir. A história da minha avó. Então é isso, isso. Eu vou pedir pra você começar de novo. É, essa minha avó fazia sempre esse bolinho. Então, desde aquela da idade de 10 anos, que eu comia esse bolinho. Então, eu encontrei essa senhora lá em Jaguaribe, nessa feira, que faz igualzinho. Só que na época que a minha avó fazia esse bolinho aí, era assim, ela só dava depois que terminava tudo. Eu, que astuto criança, ela ia fazendo e botando nas peneirinhas, eu ia e escondia, mas se ela pegasse, era alguma coisa ela dizia. Comia quente. É, comia quente. O que vai nesse bolinho? É, o bolinho é o pé de moleque, você pé de fala. Moleque, é. Como é que é a receita do pé de moleque? Que outra ele... coisa pra gente, né? Que é assim, vamos tá, esse aqui, né? É, isso aí. E dá uma abridinha pra mostrar como que é. Eu acho que alguém já fez no canal, não lembro não. A gente tem essa receita no canal da gente? É. Aí faz a palha da bananeira, esse bolinho ele leva a massa pupa, né? Ah. Aí vai levar doce, né meu amor? Açúcar e assado na palha da bananeira. Não vai ovo, leite, gordura? Não, não. Não? Não, vai ovo. Vai ovo? Vai ovo. Opa. Pronto, então a cozinheira tá ali. Essa receita a gente tem no canal da gente. Quem quiser fazer na sua casa, tem no seu canal. Tem no canalzinho. Tudo passo a passo, né? Como é que é? Pé de moleque. Pé de moleque. Doce, quem quer botar doce, canela e cravinho, né? Eva doce, cravo e canela, massa puba, ovo. Canela, não, falou canela. Canela, né? Ah, aquele cravinho, tem um cravinho, cravo? Ah, sim, então cravo. Cê, vai. É, aqui eu vou a massa, é. Eu boto isso, deixo pra esquentar aqui, aí a massa não. Fica um pilãozinho. Pozinho, é. Tá. Delicioso. E aí assa no forno, na folha de bananeira. Assa aqui, Chico. Ah, em cima da chapa. É, eu pego uma essa forma de que eu botei aí coloca aqui e começa a assar. Tem lá no meu canal. Mas peraí, você coloca a forma de cabeça para baixo ou de cabeça para cima? Não, bota assim mesmo. Não precisa nem normal. Cobrir. Nem não. Cobrir. Você arruma a varinha da banana, aí faz a massinha durinha, né? Até no meu canal. Tá. Aí você coloca lá, aí fecha, enrola a palha e deixa lá. Fica o quê? Meia hora mais ou menos? Chico, a gente tem que ficar olhando, né? Porque depende da temperatura, né? É. Tem que ficar olhando. E quando queima embaixo fica mais gostoso? Fica bom, Chico. Fica bom. Fica. Porque às vezes queima embaixo, né? É, tá bom. Vem lá pro nosso lado, pé de moleque é amendoim. É, amendoim é diferente, é. A gente. Opa. Conhecia, é pé de moleque. Aí hoje que vou mudar o nome. Bolo de caco. Ah, bolo de caco. É, diz que é bolo agora de caco. Chama bolo de caco? É, hoje botaram esse nome, bolo de caco. Mas lá sempre a gente conhecia com pé de moleque. Pé de moleque. Ah. Aí tem um docinho, né? Um docinho assim. Que também é pé de moleque, né? Um docinho. Tem, que é com amendoim, e açúcar, amendoim e açúcar. Esse aí é o lá do sudeste, de onde que a gente mora. Aqui também tem, viu, Chico? Tem? E como é que chama isso aí? Pé de moleque. Também chama esse pé de moleque. Pé de moleque. Ah, então por isso que mudaram o nome do bolo de caco para não confundir. Para não confundir, é, pode ser isso mesmo. Ah, que legal saber. Pé de moleque. Pé de moleque. Bom, isso aqui é o arroz, né? Embora não pareça, é o arroz. Olha que legal. Esse aqui é o que a gente chamaria de arroz integral lá no sul, viu? É, integral, é o mesmo, Chico. Mas é o vermelho, né? É o vermelho, é. Vocês plantavam esse arroz? Ah, Chico, porque lá é muito seco. Muito seco. É. Lá é caatinga, né? Porção, né? Muito seco mesmo lá. Só tem água no inverno, no mês de junho, que tem muita água, mas quando passa junho, é tudo seco. Esse tempo agora mesmo, faz 2 meses, ontem eu falei com a menina, faz 2 meses que não tem água lá nas casas. Quem tem poço, usa durante o dia água de poço. E quem tem dinheiro, compra mineral. E o carro-pipa leva na porta. Mas escuta, vocês não tinham lá um açude, uma cacimba? Tinha, Chico, tinha essa cacimba lá que a gente passava a noite todinha tocalhando água e tirando com a cuinha. Porque era muito pouca. Muito pouca água. Fazia uma fila, isso a gente a noite todinha vigiando a água. Para muita gente? Pra, muita vigiando gente. Pra quê? Para animal não ir tomando? Que pra que é? A gente, era um olhinho de água, Chico, era bem pouquinho. Quando juntava, água. Pegava já. Pegava aquela água presa da cor do chão. Tinha assim, cada um podia tantas continhas? Era potinho. Aí tinha aqueles potinhos, cada um enchia seu potinho. Mas a gente ficava a noite todinha esperando lá. Porque a noite é que tinha mais água. Esperando. Aí. Pra gente, que eu morava no sítio, pra gente ir lavar roupa, a gente ia pra cidade de Alagoinha, que é a cidade. Tinha um rio lá. Que lá onde a gente morava, no interior, né, que chamava Jimipapo. Que tinha um rio que é cachoeira hoje.
Aí a gente pegava aquelas trouxas de roupa, botava na cabeça, saía a pé de 2 horas da manhã. Peraí, 2 horas? Vocês iam a pé? A pé, Chico. Não sei bem as éguas, deixa eu perguntar aí que eles... Mas demorava quantas horas pra chegar? Chico, a gente saía de casa 2 horas da manhã, chegava lá de 5 da manhã. Então tinha o quê? Uns mais de 15 quilômetros. E aí você tinha quantos anos? 3 léguas, devia ser. Nessa época, eu tinha uns 8 anos. Tinha 8? Meu Deus. A bacia de metal na cabeça? A bacia de metal na cabeça. E às vezes a fazendeira, que minha mãe morava sempre numa fazenda. Às vezes a fazendeira, quando a gente levava a roupa dela, ela dava um burro-mulo. Que é isso? Dava um burro-mulo, burro-mulo. Ah, burro-mulo. Ah, entendi. Eu tava pensando no sabão, eu falei, será não, que é um sabão? É o bicho. É bichinho, burro. Aí ficava mais fácil, quando né? Quando ia lavar a roupa dela, né? Ah. Aí ela dava pra gente levar a roupa dela, né? Aí a gente aproveitava e levava pra gente. Mas ia nos caçoar, como que era? Era caçoar, era caçoar, né? Caçoar. Botava dois caçoar um do lado do outro. Aí minha mãe me botava no meio e a pé. Eu ia lá sentadinha no meio do burro. As roupas, uma de cada lado e a mãe puxando. E a mãe ia a pé, ia andando. Ai, meu Deus. É. E às vezes ia muita gente, porque tinha que ir um grupo de gente para servir de companhia um para o outro. Ontem, você era bem novinha, mas você lembra que você viu cantando para distrair? Não, não lembro não. Não lembro não. História, eu contando história. Assombração, a gente ia vai cochilando, porque era muito cedo. Não, mas era criança, era podia cochilar, né? Era criança, eu tinha uns 8 anos. Meu Deus. E o sabão, Penha, que vocês usavam, o que era? É, Chico, eu o sabão, eu não me lembro muito não, sabe? Mas era escuro ou claro? Mas eu acho, não sei, não, essa memória fugiu da minha mente. Mas era sabão, só não me lembro sabão. Agora, a gente, lá em casa, pra gente escovar os dentes, a gente escovava os dentes com juá. Juá. Mas era aquela juá que é a árvore, né? A árvore, que solta os frutinhos. Isso. Né? E vocês pegavam a casca? Pegava a casca. Ou entre casca, você lembra? Raspava assim, né? Raspava. Tirava e pegava aquele amarelinho. Era. E também, quando a gente queria lavar o cabelo, também era com juá. Também com juá? Também com juá. E existia uma frutinha assim, com o nome de sabonetinho, que era assim uma frutinha. Não era uma bolinha enrugada? A gente chamava lá com sabonetinho. Sim. E aquilo ali ajudava a gente também a tomar banho. Isso também dava espuma, né? Dava espuma. É. Aí fui criada assim, Chico. Eu fui criada assim. Hoje eu falo para os meus netos. Eu falo, gente, eu tenho uma mansão. Eu morava na casa desse pessoal, que meu pai trabalhava a semana todinha para pagar a moradia. E minha mãe trabalhava fazendo farinha. Para vender? Para dar de comer a gente. Ah, para dar de comer. Não era para vender? Não, era para trabalhar de ganho. Tá. Né? Para dar de comer para a gente. Com aquele dinheiro, trocava ou a farinha ou o dinheiro. Como ela fazia muitas farinhas, passava a semana todinha, aí ela tinha o dinheiro e tinha a farinha. E tinha o beiju. A minha mãe fazia um beiju de coco, tem até ali um pedacinho. Beiju debaixo da farinha. Debaixo da farinha? Era, beiju de coco debaixo da farinha. Como é que é isso? É assim, ela plantava uma massa com goma, massa da mandioca. Logo que ralou, né? É. Depois que espreme na prensa. Sim. Aí você peneira na peneira, assim, larga. Aí você tira aquela massa, aí separa assim numa bacia um pouco, aí raspa coco. Raspa uns 2 cocos, tá. 3 cocos. E joga na chapa ali? Não, Chico. Não? Aí vem com a goma e o coco. Ah. Aí bota junto da massa. Fica 3 ingredientes. Tá. Massa, goma e coco. Tá, você volta a goma pra massa. É. Aí volta, é massa, goma e coco. Aí tem muita gente que gostava do beiju molhado. Minha mãe pegava, ralava, né? Nesse tempo não existia nada de liquidificador, não. Era espremendo na mão mesmo assim, né? E ralava com rapador, aqueles, uns bichinhos que botava debaixo da perna, rapa-coco, é? Rapa-coco. E raspava e espremia aquilo ali, aí ficava um leite de coco. Aí minha mãe botava assim por cima, com esse beiju ficava uma delícia. Que todo mundo queria comer esse beiju. Ela levava pra vocês? Levava pra gente, ela vendia, ela dava de presente para o pessoal da rua, o pessoal dava feijão pra ela, dava arroz, às vezes dava carne de charque, né? Que antigamente chamava carne de charque. E Penha, vocês alguma vez passaram fome lá? Não, Chico. Não. Não, a gente passava fome não, porque... Lá onde a gente morava, tinha era um sítio. Então, quando um não tinha, o outro tinha. Hum? Tinha
Tinha de pegar no coqueiro, tinha... Tinha coco, tinha manga, tinha laranja. A dona de lá, ela era muito boa. Tinha deixava vocês pegar. Tinha um sítio de laranja muito grande. Cajá. Tinha cajá, tinha laranja, tinha banana. Jabuticaba tinha, não? Tinha, sim. Tinha, Chico. Jabuticaba. Tem um pé de jabuticaba ali. Pitanga. Tinha pitanga, tinha pitomba. Goiaba. A gente não passava fome, não. Se a gente ia pro riacho pescar... Se precisasse, a gente ia pro riacho. A gente não comia muita carne, não, Chico. Não. Não, a gente... Muito a gente, era peixe. Era mais peixe mesmo, porque era o que a gente podia comer, peixe. Peixe e uns franguinhos, né? Que a gente criava. Que criava no terreiro ali. Você é a irmã mais nova? É a filha mais nova? É, Chico, eu sou das mais novas. É, são 7 irmãos. Aí morreu uma faz 3 anos. Essa criança que morreu era encostada a mim. Eu ia te perguntar se você viu os seus irmãos nascer. Vixe, Maria! Chico, eu vi, Chico. Viu? É. Todas aquelas coisas que eu pergunto, curiosa, né? Curiosa, Chico. Querendo ver. Ah, você viu mesmo? Vi não, Chico. Minha mãe não deixava, não, Chico. Mas nem pelo buraquinho, assim? Minha gente, não, Chico. Eu tinha vontade de ver o que era aquilo ali. Que só dizia que o menininho chegava pela... Era uma cegonha que trazia. Mas eu também queria ver. Foi a... Não é, Chico? É, claro. É. Foi a cegonha que trouxe. Foi a... Como assim? Quem tem essa cegonha que eu não vejo? Quando eu vejo sair lá do quarto, o menininho. Já tava... assim. Aí, a cegonha foi embora. Mas eu queria ver a cegonha. Quando foi um dia, foram buscar a parteira. É. Vai buscar com o Madi. Aí eu disse, agora que eu vou ver. Porque lá em casa é um atrás do outro, sabe, Chico? São um atrás do outro. A diferença é ano mesmo. É um ano mesmo, né? É um ano, é um atrás do outro. Aí quando foi um dia, era uma cortina, não tinha porta no quarto, não. Aí quando a comadre entrou, pra minha mãe lá, chorando, aquela agonia. Minha mãe tá chorando, eu quero ver. Aí eu puxei assim a cortina, arrumada com um cinturão pra balar a sua. Sai daqui, menina, que você não vai ver nada aqui não, menina. A sua mãe já tá aqui, tá bem. Mas você não viu nada mesmo? Não vi, Chico. A gente só via nem só... Nem viu a cegonha. Não viu a cegonha? Via não, Chico. A gente não via nada. Mas e a mãe fazia dieta, resguardo, você lembra? É, minha mãe não fazia, Chico, mas era muito pouco. Porque ela tinha que trabalhar, né? Tinha que trabalhar, pra dar de comer os filhos, porque meu pai já tinha que trabalhar também pra casa. Uhum. Aí era assim, a gente... O serviço do seu pai era o quê? Era vaqueiro? Que não, Chico, meu pai era assim, ele era... ajeitava cerca. Ajeitava cerca, ajeitava... O poço, tinha lá uns poços, ele ia limpar os poços. Fazia manutenção. Fazia caseiro, assim, cuidava de tudo. Mas qual que era a criação que tinha lá? Era bode, era não? Era bode, era boi, era galinha, era... Fazia muita coisa lá. Carneiro? Fazia queijo. Carneiro tinha, não? Carneiro, naquele tempo não tinha carneiro, não. Não. Tinha, não. E tinha vaca? Tinha muita vaca. Vaca. Meu tio fez uma cirurgia em mim. Eita. Opa! Foi. Meu tio era vaqueiro, meu tio é analfabeto também. Mas meu tio é muito curioso, meu tio era vaqueiro, daqueles vaqueiros que faz parto das vacas, faleceu faz um ano. E um dia saiu um caroço em mim, bem aqui. Ai, meu Deus. Aí eu, criancinha, mas eu lembro. Aí eu me lembro porque a dor foi tão forte que até hoje que eu lembro. A dor da operação. Foi. Aí do jeito que meu tio fazia lá com os partos da vaca, mandaram me segurar e ele pegou lá uma navalhazinha, esterilizou, lavou e cortou assim, estourou aquele caroço e graças a Deus eu fiquei boa. Mas escuta, ele não te deu nada pra tomar e não passou nada no lugar? Nada, Chico, nada. Que isso, nada, gente? Nada, tomei nada. E lá, Chico, quando a gente levava um corte, antigamente, lá no meu tempo, o que curava, hoje em dia o povo diz, isso da doença, era leite da bananeira. Leite da bananeira, sim, mas é bom mesmo, é. Cicatrizava. Leite da bananeira. Passava no local da... No local, você sim. Passava no local. Era leite da bananeira. É anti-inflamatório também, então? Não sei, eu acho que é mais cicatrizante e que... bactericida, deve ser. É, bactericida. É. Era bom. Imagino, né? E palma, vocês chegaram a comer palma? Não, filho. Não. Mas comia muito bicho. Bicho? Também, bicho. Minha mãe ia pra mata buscar lenha. Tatu, teiu. Não, teiu, eu provei uma vez, não gostei não. Mas minha mãe não, comia. Mas é carne branquinha, não é? Não, não gostei não. Não gostou? Eu comi tibu. Eu não conheço tibu, o que é isso? É um bicho feio. Bicho feio? É, bicho feio. Bicho feio, você gostou, né? Eu não
aqui, chama lá. É gostoso? Lá. Tem um nome aqui. Eu comi quando era criança, Chico. Tibu. Vamos ver na internet aí o que é tibu. Eu lá em São Paulo. Ele come os ovos das galinhas com a galinha. Ah, é gambá. É o gambá. É, né? Acho que é isso mesmo. É o gambá. É o fedido. É o fedido. Fedido. É gambá. Mas minha mãe é gambá. Só queria os machos. É. Minha mãe só pegava os machos. Mas aí tem que tirar a glândula dele. Minha mãe tirava, mas sabia de tudo, minha mãe. É. E ela fazia aquilo ali, ficava tão gostoso, ficava tão bom. Tibu. Timbu. Timbu. É. O bicho era fedorento, mas ela lá botava, fazia uma coivara, botava ele dentro, pelava ele, ficava bem branquinho. Sim. Parecia até uma carninha de bode. Sei. Não é clarinha a carne, não. Não, né? Parecia uma carninha de bode, assim, uma carninha. Mas ela tirava pelo com água quente? Tirava, Chico, com água quente. E porco vocês não tinham? Porco a gente criava. Criava, né? Criava porco massa e fazia gordura. Fazer... Esse porco baé, né? Baé. Porco gordo. Gordo. Porco de banha, né? Uhum. Aí você vai longe ainda, né? Tá aqui, dá. Pra quem gosta de carne assim, é bom, né? Porque tem gente que prefere assim. Lá na praia, tem gente que diz que gosta mais assim de carne grelhada, Chico. Sim. Né? Que sem gordura nenhuma. É, a grelhada ela é mais leve, eu acho. Não tem nada, né, Chico? Mas só o alho e a cebola, tá vendo? Tá branquinho. Mas aqui, daqui a pouco ele tá cozinhado. Olha, tá vendo? É, não demora não. É, que esse peixe aqui, ele é muito bom, sabe, Chico? Ele, eu já ele, comi desse peixe, ele frito, é gostoso. Aqui o povo com mais ele frito. Uhum. Sabe, frita. Você falou o nome dele, é? Esse é o vermelho, É a cioba, Chico. Cioba, é. Eu só gosto mais dele frito, sabe? E é um peixe chique, sabe? Pô, é chique? Chique. É mais caro que atum? É? Não é. É mais caro. Mais caro que atum, a cioba? Agora, eu adoro atum, sabe? Pra mim, é, mas atum é tão chique, né? Não tem peixe melhor do que atum, não, pra mim. É muito bom atum. Atum é muito bom, é. Não é, Chico? E sardinha também, é muito bom sardinha. Você gosta de sardinha? Eu gosto de todo peixe, filho. É? É. É bom. Eu só tô com um problema aqui que não vai dar pra comer tudo, né? Porque... É, mas você eu vou ter que escolher um pra comer. Você como que você... Eu vou comer o que apetecer, o que chegar primeiro ali. É, salada. O peixe do molho já tá lá, não sei Sim. se você pode comer. Não, eu posso comer tudo. Pode. Mas é que não vai caber, né? Esse que é o problema. Mas também o seu tudo é bem pouquinho. Vou tirar esse arroz, porque esse pouco tá muito quente. Vai lá. Botar ele pra cá, viu, Chico? Você tá quente aqui na frente, viu? É. Ajudar aqui para ajudar. Olha, tem quatro braços de homem ali. Ajudar a comer ou aqui? Pra ajudar a comer. Chico, eu vou deixar ele bem assim mesmo, viu? E aí ele vai secando sozinho, né? É, vou deixar ele ficar. Tá uma delícia. Tá em socinho. Tá do jeito que você gosta. Você colocou coentro, foi no peixe, né? No peixe, é, já foi. No feijão. No feijão também. É, agora eu vou fazer. Olha, pra quem quiser comer, eu vou botar aqui a saladinha pra esquentar aqui, na temperatura. Olha que legal, no Nordeste esquenta a salada. É, não, Chico, mas... No Sul a gente deixa na geladeira. Tipo de salada, Chico, isso aqui é uma... É um legume, né, Chico? É um legume. É porque eu falei salada, mas aqui é legume, é né, legume, Chico? É. Salada tá aí na geladeira, Chico. Ah, tá bom. Du, pergunta se aí, Bico, você quer água de coco? Tá muito você quente. Já tomei suco de acerola, já comi... Moleque, muito quente. Já comi beiju. Esse aí já almoçou, vai economizar um almoço, porque esse aqui já almoçou. Ô Eduardo, tem o suco de acerola ali? Posso tomar um golinho? Você toma açúcar, Chico? Açúcar, eu vou tomar com um pouquinho de açúcar. Tá sem açúcar o suco? Não, é, eu vou precisar de um pouquinho de açúcar. Tá bom. Vai melhorar sim. Açúcar aqui. Não, bote uma só porque eu não vou tomar o copo inteiro. Sim. Tá bom? Assim tá bom, é. Não, não posso comer isso aí não. Não, agora não, senão eu não almoço, cara. Bote assim, 3-4 dedos aí. Esse é o que mesmo? É sério, assim. Tá bom, tá bom, tá bom. Ai, que lindo. Isso aí. Isso é recolhido no pezinho da gente aí, viu, Chico? Legal, Bico. Please. Vamos lá. Tá filmando, Bico? Tá. Ufa! Um descanso para os meus braços. Não, mas o Eduardo colocou. Deixa eu mexer. Nossa, que delícia. Eu achei que você tinha cachorrinho, algum bichinho. Ei, tá presa ali, vai, tá? Ah, essas... É cachorro? É. Cachorro. Vou virar cada luz. É, vira, vira. É gajoso ele. Aí, é carinhoso. Se você for lá, ele quer ficar no seu colo dele todinho. Ah,
Como é o nome daquele teu, Adriana? Muito bom também. Zequinha. Esse aqui é fresco, não é congelado. Deixa eu perguntar pra ele. Eduardo, essa acerola é fresca, não tá congelada, né? Não, foi colhidinha aí do quintal. Aí. Gente, dá diferença quando é colhida na hora e a gente tá tomando, sente outra coisa. É verdade. Muito bom. A gente tem... coisa boa. A Neve vai aguentar tomar tudo, eu tomo na hora do almoço. É preciso fazer uma boquinha. Obrigado, Vitor. Tá aqui na geladeira. Quem quiser tá aqui, viu? Ei, papai! Ih, assustou com ela. Ela estranhou ele, estranhou ela. Estranhou. Vai lá, será que ele mordeu? Será que ele mordeu ela? Não, é porque ela já vai chegando confiada no cachorro. Mas ele é carinhoso. É? Ele é carinhoso. Engraçado. Não sei por que ele... E esse cachorro nunca estranha a Adriana, não, viu? Não, ele é meio vira-lata e meio puto. É mestiço. Posso ir lá no seu quintal? Pode, Chico. Então pode eu vou olhar, depois você me explica as tá coisas. Tá certo, pode ir. Vamos ver se a Adriana tá viva lá. Opa. E ela machucou, olha. Machucou não. Ela falou que não mordeu. Ah, pronto. Fica. Aí ele tava não solto. Pode mostrar pro Zequinha, que o Zequinha vai ficar com ciúme. Ele estava solto? Mas, ele estava solto? Não, estava preso. Não era como você chegou aí. Ah, tá. Comecei a me estranhar e prendi. Não, mas deixa ele solto. Pra gente pronto, não tem problema. Me apresentou a Adriana e o Chico? Ai, gente, que a amor. Gente gosta de cachorro, a Adriana ama. Você vai fazer ciúme pro Zequinha. Você vai fazer ciúme pro meu bebê. Vem cá. Vai considerar com a pessoa, já era. Vem cá. Como ele chama? Neném. Totó. Totó Benji. Totó Benji. Ele não parece com aquele Benji, né? Nossa, é mesmo. Esse cachorro é de um filme? É. Um filme só dele. Isso, velho. Ah. Ficou Totó Benji. Vem, Totó. Já conheceu o Chico? Conheceu a Adriana? É o filhinho de vocês. É. Ele já tá com 8 ou 9 anos já. Ah, já é um rapaz. Eu acho que ele já fica batendo nas coisas e não enxerga direito. Ah, não, tá coitado. Muito novo. É, né? Não, tá muito novo pra pois isso. É, a gente percebeu, será que ele já tá com problema de vista? Não bom, sei, só né? Se for com ele. Porque é o primeiro sinal, né? Não é a idade. Porque a cachorrinha que eu tive antes, a pretinha, ela só ficou assim quando ela tava com uns 15, 16 anos, que ela começou a enxergar pouco. Mas ele tá novo ainda, 8 anos não é pouco. Não é idade, né, pra ficar assim, não. Não, 8 não, tá novinho. Mas leve na veterinária. Eduardo, posso olhar os quintal seu lá? Sim, pode. As galinhas estão lá ou não? Estão presas. Estão presas. As mangas, a gente não tem mais galinha porque a gente apitou pra horta, né? Ah, vocês acabou. A gente fazia a horta ou criava a galinha. Aí tem que ser uma ou outra, né? Essa qual é essa manga? Essa aqui é a manga rosalinha. Ah, pega olha que linda, gente. Ah, não pega não, tá tão linda. Esse pé é um enxerto. É enxerto. Com 3 anos. Nossa. Peraí. Olha aqui o acerola, Chico. Entra aqui. Vamos lá. Com licença. Deixa eu desligar isso aqui pra não rodar. Eu já vou de carro. Pronto. Ali é o galinheirozinho de penha. Ó. A gente tinha bastante galinha, mas acabou com a horta. A gente tá eles estão tão pequenininhos, quando eles crescerem é que a gente vai parar, né? Pra ter horta. Porque ou você tem horta ou tem galinha, né? Pois é, no espaço, pequeno é, né? Tem que ser um ou outro. Aí é. Pronto, ela tá deixando eles crescer pra... Não sei o que ela vai fazer com eles. Mas aí acaba, não vai criar mais. É, não. Aí ela vai dar um início na horta. Porque isso aqui era tudo a horta em cima, né? Esse aqui que eu desmanchei. Ah, olha, eles comeram tudo, né? Ali as bananeiras, né? Tudo, não para não. Uh-huh. E não pode deixar eles presos porque eles gostam do verde, né? Não. É, não mas pode. Mas você sabe como é... Eu faria assim, tipo, 20 minutos antes de escurecer, sim, né? Sim. Solta eles, eu faço né? Isso, eu faço. Porque daí não dá pra destruir muito, né? Só que às vezes eles fogem, algum foge e pronto. Quando ela vai olhar, tá aqui que mesmo, boa, que ela boa. Tem um alface, mas eles fogem dali, ó. Não sei como. Ah, aí, eles acham, cara. Teve uma vez que ela chegou, a alta da tava toda destruída. Aí, sabe, meu Deus, o que é que eu faço? Eu vou... Escolher, né? Escolher. Aí ela tá o critério dela aí. Que acerola que você tomou suco agora, hein, ó? Foi desse pé. Olha que lindo aqui, ó. Aqui tem um monte, aqui, exato. Ó. E aqui é saputi, esse aqui é também um enxerto. Aonde que é saputi? Ah, é saputi. Ah, esse que é o saputi. Ele é enxerto também. Tem o quê? Uns 3 anos só. Olha só, que lindo. Isso aqui eu tenho uma inveja, porque lá no sul não dá, né? Essa fruta é de lugar quente. Não, não lá, né? Não tem isso aí. Isso aqui é boldo. É.
É bolo, é uma espécie de... Mas tá mareladinho, né? É. Mas é bolo. A gente tem tanto bolo hortelã, que forra, parece com hortelã, não sei. Ah, esse é outro? É, não. Não, é o mesmo, acho que é o mesmo. Você é da graúdo? Não, esse é o amargo, esse. É bolo, isso, né? É. Porque não tem um grosso que faz lambedor? Tem, aquele é hortelã grosso, isso, né? Isso, é. É outro hortelã. É verdade. Depois... Ali o que é? Carambola, ah, né? Esse aqui é... Como chama, rapaz? Jabuticaba. Ah, é? Esse aí cheio também. Ah, então, é jabuticaba. Anos, nossa, mas o tamanho da esse folha. Esse ele botou um, só um. Botou um. Ele começa assim, botando um, dois. Aqui é banana, aquelas bananas de cozinhar, né? Que a gente chama... Ah, tem ali, ó. Como é isso? Banana comprida? Comprida, é. E isso aqui é que é... Isso aqui é a nanica, né? Esse não, esse aqui é graviola. Graviola. A gente tem bastante tela na frente também. E aqui é a laranja, que também é enxerto, mas não começou... Mas é a laranja comum? O que que é? É laranja pera. Pera? É. Vamos cheirar. E é muito perigoso você plantar aqui, por causa da sombra também. Às vezes dá um fungozinho que tá em cima, porque ela é cítrica, né? Dá muitas assim, umas pragazinhas que dá, a gente tem que estar sempre. É. Não é como isso aqui. Aqui você plantou, botou água e estrume, não. É, é porque a laranja não é daqui, é de outro lugar. Exatamente, é. A gente está lutando para ver se consegue. Escuta, isso aqui como é que você chama? Isso aqui é. Colônia. Colônia, é. Para que usa colônia? A gente usa aqui para. É, eu uso muito para inalar, né? Boto, fazer inalação. É, inalação para sinusite. Tá, é ótimo, viu? Descongestionar. Isso, isso. Aí, como eu trabalhei muito em shopping, aí o gelo com a quentura, eu peguei essa sinusite lá. Tá. Aí eu não curei não, mas eu não tive mais crise, né? Aí eu uso ela faz com mistura com eucalipto, né? Sim. A gente inala, bota na água morna, né? E vai inalando só aquele, né? O vapor. Aquele assim, excelente, é. O açafrão que a gente tava falando. Sim, sim. E o gengibre também é bom pra isso, pra você comer, é. Pra comer, pra né? Pra comer, sim. É. Escuta, essa folha eu já falei nos vídeos, talvez você não lembre. Colocar no feijão. É. Fica bom. Tu falou mesmo. É, lembrou? Eu lembro, lembro. Você botou lá no feijão e. Eu uso no feijão só. A gente tinha arapunova aqui, mas as galinhas acabou tudo. Arapunova, que a gente plantou. Ah, então a galinha comeu arapunova. Comeu, porque tem gente que fala que galinha não come arapunova. O pezão aqui, ó. Então acabou com o pé. Acabou com o pé. Nossa, interessante, aí pronto, fiquemos sem a semente. Aquilo é araçá ou goiaba? É goiaba. Será que era goiaba branca, goiaba da China? Né? Gente, nossa, até as folhas. É araçá, essa é branca, essa aqui. É goiaba. Não é uma delícia, que eu mais gosto. Parece araçá, né? Isso. Porque a folha tá muito comprida, diferente. Só que ela cresce, sabe? Fica bem grandona ela. Quando tá a árvore vai ficar. Ou oh, tá falando a fruta? A fruta cresce. A fruta cresce, fica uma goiabona. É. Ai, que delícia branca. Agora vocês têm uma coisa aqui também que lá pro meu lado só dá no calor. Sim. O quiabo. Ah, o quiabo. Isso aqui fica ano aí, né? Fica. Isso aqui já deixou para semente já. Ah, vamos já secar, tá para semente. Tira para semente, é. Aí você deixa sempre um pé para não perder a semente, né? Aí secou, ela gosta demais. Tem uma vizinha aqui também que tem um pé lá, que ela não gosta muito, aí dá para penha. Aí quando ela vem, ó, vizinha, penha, bom dia. Aí, ó, que quiabo. Aí dá uma penha, penha adora. Sai pra cá que eu quero. Eu adoro também. Ih, gente, tu gosta de quiabo? Nossa senhora. Nossa. A gente ama quiabo. Eu amo quiabo. Lá em casa deu bastante esse ano. E o Valdomiro tinha uns que era, juro por Deus, era desse tamanho. É, tem. Tem quiabo que dá meio metro de comprimento. Caraca. É comprido. Eles são frisados. Ó, coco. Se vocês fizerem coco, tem nada na geladeira, tá gelando. Coco no jardim. Tirei da gorina aqui. Ai, meu gente, Deus. Gente, olha quanto coquinho ali. É. Copo pra cá, copo tá cheio. Amor, eu já falei. Nossa, quando a gente ficar velho, né? Daqui uns 30 anos, a gente tem que vir morar no Nordeste. Não, nós vamos vir morar no Nordeste antes rapidamente. Antes de ficar velho. Tá bem perto. Antes de ficar velho. Vou aproveitar mais, né? Tá bem perto. Isso aqui é pimenta? É, acerola também. Ah, não, esse aqui é aquele boldo. É, isso mesmo. Aquele boldo que se chama. Outro. Não, esse aqui é esse aqui é acerola. Esse aqui é outro boldo. Esse aí é outro boldo. É, porque esse eu já aqui mordi, é que vai ser diferente. Esse aqui eu chamo de alumã. Samuel, você tá na sola. Isso. Esse aqui é alumã ou boldo baiano? Isso. Você já usou ele, não? Não, eu uso muito aquele ali pra chá, né? Que é o, a gente chama aqui erva doce. Erva doce não, é... Erva cidreira. Erva cidreira, é. Vou mostrar aqui pra as pessoas verem. O pessoal sempre reclama que eu não mostro. É. Esse aqui é erva cidreira. É assim, tipo um calmante ele, né? Com certeza. E isso aqui é a romã? É a romã, é. Pra que é que usa a romã? A gente usa mais pra quê, meu Deus? Pra tosse, garganta. É, pra garganta, ah, ele, até o Uber, sabe?
Exatamente, muito bom. É muito bom arrumar. Ó, um quintalzinho pequeno desse dá pra tirar muita coisa. Nossa, né? Tá cheio de árvore, gente. A gente vai fazer isso agora. Ela vai finalizar com a criação de galinha. Porque não dá certo a galinha e a horta. A galinha vai encher o gosto. Aí ela vai optar pra horta, né? Aqui é branco ou prata, Chico? Aqui é prata. Prata, é. Os cachos aí, retirou. São três tipos de banana que a gente tem: a prata, a comprida e a nanica. Escuta, por que que cortou esse coqueiro que Chico, tinha aqui? Foi mais pra tirar a sombra do quintal. Ah, mas não foi porque deu doença? Não, não. E ele ficava muito alto. Aí pra gente pra tratar, ficava ruim. Aí eu disse. Uma escada ficava muito alta e para ter aqueles equipamentos você tinha que estar chamando sempre uma pessoa para limpar, né? Por que você não planta o coco anão? É, não, ele é anão, só que o anão ele cresce. Ah, é? A diferença do anão para aquele que é bem demora alto... Demora mais? Porque ele bota cedo. Esse aqui, quando começou a botar, encostava no chão os cachos. Então ele bota só que cedo. Ele, foi crescendo e crescendo. Agora caiu, mas tá boa não, tá? Tá, hein? Opa. Tá boa, não. Tá boa sim. Tá molezinha. Caiu sem querer? Não, eu fui mostrar pra Adriana, aí eu peguei, ela fez. A mão pesada. Ela te escolheu. A mão pesada. Ela te escolheu, que é pra ir pra Neide. Pra minha esposa, tá. Você sabia que essa manga, esse ano, ele botou miudinha. Essa manga é enorme. É, são grandes. A gente não consegue comer uma sozinha. Agora, esse ano, não sei se foi porque foi muito quente, né? Disse que foi deu mais miúda. Ela deu mais miudinha, mas essa manga é enorme. Eu tenho uns vídeos aí no canal, há uns 2 anos atrás, que a gente fez, né? Colhendo. Que é dar 1 quilo a manga? É, nessa faixa. É. Deixa eu tomar como é que chama mesmo? Manga Rosali. Rosali. Ela é um enxeto, né? Ele bota uma parte de um tipo de manga e coloca o galho manga, da outra. O galho da manga rosa. É, tá. Aí fica. É, se ele botar da mesma manga, dá a rosa, mas como ele bota diferente, a rosa ali. É, que chama o cavalo e o cavaleiro, né? Que chama, cavalo, né? Cavalo e cavaleiro. Quando eles fazem o enxuto lá. Aí dá esse tipo. Se você plantar o caroço, não nasce. Quer dizer, ele pode até nascer, mas ela não chega a botar fruto. Porque é, por causa da mistura que faz, né? É, tem umas coisas assim. É. Aí o pessoal diz, Eduardo, me dê uma manga pra mim, fazer uma muda pra mim. Eu digo, olha, aí eu explico, né? Digo, olha, isso aí é bom você comprar o enxeto, já a pessoa que faz. Eu posso até lhe dar uma manga, só que ele pode até nascer, mas não vai botar fruto. É abacaxi, por causa não, disso aí. É abacaxi, ó. De abacaxi dá, tá, né? É o pé do abacaxi, né? Nossa. Ela fica querendo plantar muito próximo. Digo, não, filha, tem que dar um espaço, pra não, né, pra dar espaço para outra respirar, pro gosto dela. Não, porque eu tenho para lembrar da roça, né? Mas isso, eu acho que é mais isso, né? É, aí eu fico sempre corrigindo, né? Ah, eu posso plantar aqui, eu posso plantar ali, aí eu vou escolhendo os cantos para plantar. Senão, pode ser tudo tumultuado, aí fica sufocado, né? A planta fica sufocada. É, aí tem planta que tá corrigindo. Não gosta, né? É. A cana é a mesma coisa ali, cana só para ter um pé de cana. É, a gente tem um engenhozinho também. Você que toma calda de cana todo dia, às vezes. Mas não é daqui a cana, né? A cana a gente comprou. Cana tem que comprar. Porque ela não tá pronta ainda, né? Tá novinha ainda. Tá muito nova. Mas quando tá boa, a gente toma. Tem aqueles engenhozinhos, né? Que é manual. Não sei se você vai fumar ele ali. Pequenininho assim. É manual. Eu você sei bota qual a é. Cana e faz o caldo de cana. Pra quem usa pouco, né? É. Faz até um exercício, né? É. Pra gastar o açúcar que vai consumir. É, porque quando a gente toma um copinho assim, já fica tonto. Fica, você também? Fica, também. Dá aquela moleza, assim. Não toma direto, né? Sempre. Às vezes, quando dá vontade, é que a gente faz. É bom, mas não for dormir, né? Porque já cai direto na cama. Ah, é. Ai, gente, vamos lá ver, Dona Penha? Ali é, ali é uma carrocinha que a gente trabalha na praia, né? Aqui é só os apetrechos, né? Guarda-sol. É, guarda-sol, cadeira, mas mesas. Tem vários guarda-sol. Ah, porque vocês botam, botam as mesinhas. É, bota as mesinhas na areia e bota as pessoas que querem ir lá se alimentar do que vocês fazem. Vocês têm foto? É? Vocês têm foto? Eu vou dar pra vocês. Manda aqui pra gente colocar depois, tá? Mano. Como que é o jeitão? E a academia, viu? Sim, academia. Academia que a gente faz só olhar. É verdade? É, academia. Depois volta de novo. Nossa, tá melhor que o nosso hotel essa academia, viu? Nosso hotel tá um horror. Mas ela tá abandonada ou ela tá em uso? Mas acabou esquecendo. Vocês dois. É. Eu acho que faz antes que eu não vejo o dono. Vocês empolgaram na pandemia? É, pega um mês inteiro agora em janeiro, a gente tem que pegar preparo físico para o verão, né? O verão é puxado lá na praia. Vai trabalhar muito. É, a gente começa a fazer. Inteiro, né? A gente já tá fazendo já, todos os dias a gente faz. Aí depois eu queria filmar vocês ali nos aparelhos, viu? Se você lembrar, vamos filmar vocês. Tá bom, dá certo. Depois do almoço vai digestão. Depois do almoço, que bem? Ótima, uma ótima hora, né? Uhum. E o pé de caju, Chico, que esse é de 6 meses também, ó. Pé do quê? De caju. Ah, caju. Caju 6 meses. Ah, escuta, ô Eduardo, isso aqui, que é essa flor branca. Essa flor.
Como ela se chama? É uma espécie de jasmim. Não sei o nome, não. Ela dá cheiro? Não, dá cheiro não. Você não. Suja muito, né? É. Jasmim dá cheiro. É, mas ela é flor de... Esse aqui é aquele... É, como é que chama, rapaz? Esqueci agora essa... Flamboyant. Flamboyant. É flamboyant. É. Vamos mostrar o pé de caju. Aqui é 6 meses também, esse pé de caju. Tudo aqui é esse evento que bota logo. Peraí, 6 meses já começa a dar? É. Não, ele, quando ele tá na fase adulta, aí ele dá 2 vezes no ano. Aí chama 6 meses. Ah, ele, cada porque 6 meses. Porque o caju mesmo, o simples, ele só dá 1 vez no ano. Só dá uma vez. É, esse não. É mais para o fim do ano. É, esse mês dá mês de junho e mês de dezembro. Você vê que já está em dezembro, já está... Isso é enxertado, será? Não, rapaz, não, é 6 meses mesmo, né, paizinho? Ele é o tipo dele. É o tipo, né? É, esse é usado muito no Ceará, com o pessoal que vende caju, né? Porque lá é onde faz a cajuína, né? Sim. Ceará, Piauí, que é a região todinha ali. É da cajuína. Só planta desse tipo aqui. Maior, ah, porque né? Tem mais produção. É, eu trouxe não de lá. Não tem diferença de tamanho do fruto de não, um e de outro, mesma é, coisa. Tem. E ele começa a dar baixinho também. Eduardo, isso aqui é um tempero. É. A favaca? É. Como é que você chama isso? Aqui chama manjericão. Manjericão. É, manjericão. Que delícia. É. E esse aqui é gervão, não? Não. O que, que é isso? Não conheço, Chico, isso aí. Ah, mas será que a Penha vai saber? Gervão. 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 Ah! Mas então é filho meu esse aí? O bicho que ensina lá, ela planta. Ah, o Chico falou que isso aqui é pra isso. Se fosse veneno, então você já tava plantando aí, né? Mas você não conhecia isso, então? Não, Chico. Não, sabe o que tem ali? Onde você achou isso aí? Pra comprar, ó. Gervão? É. Ali no meio da rua. Ah, você achou no meio da rua, é. Foi, no meio da rua. Tem ali também, sabe o que? É hora pro nobre. Ah, ali também tá? Eu não vi. Tem, mas aqui dá fraquinho, mas eu tô tentando. Eu vi o manjericão lá que é gostoso, é igual o que eu tenho lá em casa também. Tem ali. Eu achei ele muito forte, Chico. A hora pro nobre eu não consegui fazer sair direito lá em casa. Ah, pois, tá igual aqui. Tá igual. Então acho que a hora pro nobre vai com a cara de umas pessoas e não vai com a lá cara de outras. A Alexandrina tá com a mais linda do mundo. Mas a Alexandrina é uma alma muito boa. Nós, não é? Nós acho que é meio vaso ruim, viu? Isso aqui, Chico, eu tô falando aqui um marisco, esse negócio é provável, viu? Marisco, não é bem um marisco lá de seu Nelson, não. É outro tipo, né, que você falou. É, esse aqui é um marisco miudinho, né, daqui. Esse aqui não é criado assim como eles botam. Ele parece uma conchinha. É. Esse é uma conchinha. Aquela que faz a casquinha de siri, só que é pequenininha. É. Mais ou menos? Não, a casquinha de siri é caranguejo, Chico. A casquinha de caranguejo. Não, mas onde é servida ela? Sim, é. É mariscozinho, a caixa de marisco. É casca de marisco, né? Assim, né? Isso, é. É a rosca e a cifragem, né? Ó, Chico, tudo pra mim tem que ter fluência. Ah, eu também gosto. Né, Chico? Eu já plantei logo aquele. Aquele que não morre, né? Que não morre. Mas morreu aqui, Chico? O quê? Como assim morreu aqui? Morreu, Chico. Fiz uma horta ali. Ah, mas as galinhas? Ah, não, mas então foi a galinha, porque aquilo lá não morre, não. Comeu tudo, a galinha comeu tudo. Aquilo lá solta semente, solta raiz. Tinha uma horta ali, uma coisa mais linda ali, que tinha muita hortelã da folha miúda, que eu gosto pra tomar suco, fazer suco. Hortelã da folha miúda, é. Suco com abacaxi, fazer... Tinha também orégano. Hortelã grosso. Tinha um pé de orégano. Orégano. Uma coisa mais linda. Mas é a galinha. Mas você vai acabar com elas, né? Vou, eu tô levando já, tá? Tu já, só tem só aqueles. É. Não quero mais não. Fiz o teste, não deu certo não. É, não dá tudo, e né? E agora gente... é também a época da gente trabalhar, sabe, Chico? Essa época de verão agora. Agora que vem o trabalho mais forte, né? Aí vocês trabalham todos os dias? É, janeiro é. Todos os dias. Ok, eu vou trocar a bateria da câmera. Agora eu trocar a bateria, bora almoçar, já tá pronto. Já tá tudo pronto? Tá. Agora eu queria só um pedacinho assim, esse material. Você queria o quê? Ah, não, é muita fia. É, depois por favor, é. Eu guardar, mas eu... Guarda. Deixa eu ver o floco de arroz. Olha aí. Ah, esse que é o floco de arroz. Ah, Urbano, que é... Ah, essa marca é boa. Visto. Ah, não, olha. Mas essa marca aqui é mostra que assim. O macarrão essa sempre aí é melhor, viu? É melhor essa daí. Eu sempre compro macarrão. Macarrão dessa marca. Tem macarrão integral sem glúten, eu compro. É bom. Aqui é totó. Você nem gosta de macarrão. Eu acho que também vocês não gostam. Tem macarrão, viu? Não, mas não precisa de macarrão. Imagina. Com arroz. Eu não gosto de macarrão. Macaxeira. Quando eu faço macarrão aqui, é macarrão branco. Macarrão engorda. Engorda. Adorei a ideia. Vem aqui, Chico, a fava. Opa. Ai, que a fava.
Não, é fava rajada. Essa aqui se chama fava vovó, viu, Chico? Isso aí tinha lá no Genipapo, né? Tinha, isso aqui tinha. Isso aqui eu faço lá pra minha barraquinha, Chico. Ah, você faz na barraquinha? Faço. Daquele jeito, deixa de molho dois dias. Deixa de molho, não, eu boto de molho hoje de tarde. Amanhã já cozinha. É. Que linda, né? É. Ela é muito bonita. Tô pelinho, bichinho. Apareceu naquele vídeo lá de Gravatá, né? Que a Valquíria Sim. fez. Lá, tá todo, aqui tem todo tipo de fava também, Chico. Tem muito. Mercado Central. Mercado que Central. Se você quiser, tem lá. Tudo. Acha. E por que vocês preferem essa? Essa aqui? É, ela tem alguma coisa. Ela é mais gostosa, Chico. É sabor. A branca também é boa, mas é o povo, né? A gente vai pelo que o povo quer. Sim, o povo pede essa. Já levei a branca e não foi muito bem vendida. Já levei essa e essa mais vendida é essa. Mas desaparece o desenho, né? Não, Chico. O desenho fica depois de cozida? Fica. E é essa que você fez pra gente comer hoje? É, essa que tem aqui. Então vou ver depois. Essa aqui tava congelada, viu? Não foi feita hoje, não. Tá foi, bom. Foi. Ela congelada que fica gostosa, ela não tá ruim. Não perde, não, né? Não, é, fica. Ó, Chico, a fava congelada ainda é melhor do que a fava na hora. Tem umas comidas que nem feijoada, é boa no dia seguinte, né? Boazinha feijoada. Legal. Pronto. Beleza, vamos trocar a bateria. Aqui a gente só vem numa rede. Três redes. Os pratos estão aí. Não, mas eu tenho que filmar primeiro a pessoa se servindo. Até nos quartos aqui tem. Primeiro, vai, Bico. Tu. Quem tá com mais fome? Você por que número eu? Porque você tem cara de que é o mais faminto de todos. Porque você é o maior. Você é o maior. Pior que nem como tanto, pessoal, essas coisas. O mais jovenzinho. É o mais jovem. Depois que ele é amargo, né? Você se alimenta. Da minha idade, ele. É? Da minha idade, ele é 67 também. É, diferença só de meses. A idade do meu irmão, Lucas, também. Como é que sente, fala? Eu sou virginiano. E você é o quê? Ariano, né? Ariano. Ó, chega, essa coxinha então, pra nós que fez. Ah, com coco. Pinga de coco. Ó, oh. Tá aqui os estalés, viu? Pinga de coco. Aqui, Gregório, pode colocar aqui o feijão. Rapaz, você é o primeiro. Você é o primeiro. Você vai ser o teste. Ah, meu Deus do céu, demais que eu tenha passado. Pode dar a farinha branca. Olha como eu como coco, tá vendo? E agora? Um pouco de cada coisa, né? É, isso aqui é o quê? Esse aqui é o feijão, feijoada? É, isso é fava. Ah, sim. E agora? Macaxeira, né? E agora? Arroz. Pega um garfo lá pra espetar. Acho que ela tem o certo, né? Esse é o cabo grande? Garfo aqui dá. É bom que não se machuca, né? Macaxeira, cheira. Ô, Penha, você não esqueceu do peixe no forno, não, né? Não, tá aí. Pra quem tá bom de comer já. Tá vendo? Você acha que já tá bom? Tá, porque peixe. É. Pelo tempo que passou já. Não, né? Assim vermelhinho não, mas eu acho que já vai. Pronto? Não, tem um arroz. Tem peixe, tem arroz. Tem o peixe lá na mesa. Tem marisco aqui, ó. Eu quero peixe. Mas bota um pouquinho de marisco. Tá vendo que eu como pouco? Tá bom, eu vou. É o mesmo preço? É. Ah, então tá bom. É o mesmo preço. Girimu ali. É bom. Tem jirimu também. Primeira vez vou comer marisco, viu? Primeira vez vai comer marisco, não acredito. Primeira vez. Vamos comer marisco. Eu acho que o peixe devia estar aí também. Primeira vez. Não, deixa o peixe aí, não cabe aqui, cabe? Não, o peixe fica aí mesmo. É muita coisa lá, eu acho. Acho que tá com muita coisa. Gente, olha a cara desse peixe. E esse grosso, ela falou que é o leite de coco. Cadê a Diana? Vai, Diana, também. Vou já. Vou comer saladinho e vou pegar um pedaço de peixe. Pronto. Pode ser. Tem que dar uma mexidinha, é? É, porque ele fica... Ficou aqui, né? É o ele peixe tá que tem que mexer, ah, rapaz. Tá. Esse é pouco aparecido, né? Mas pior que eu, na vida real, eu sou só assim mesmo. Tanto, é assim, com minha esposa, sou assim também. Agora é como pegar esse peixe aqui. Não sei pegar peixe. Eu não sei tirar a porta de peixe. Tá aqui pra você, ó. Deixa eu pegar. Você quer cortar o peixe? É? Não, porque o roubo tá muito grande, né? Deixa eu pegar. Eu acho muito grande a porta de peixe. É, depois vai botar um pedação no prato ali, né? Pequenininho. Não, aí eu concordo com ele. É, porque é muito grande a porta do peixe. Mas aqui tem uma porta, não. Aqui tem as postinhas divididas. Agora é postinha. E o caldinho? Dá pra ver aqui o caldinho. Aí tem um camarãozinho aqui. Camarão? Camarão eu gosto. Tá perdido aqui, ó. Eita. Tu vem pra cá todo dia, Chico. Eu coloquei o pimentinha. Não, o pimenta não gosta de pimenta, arde muito, não. Mas tu gosta. Pimenta, Chico gosta. Eu como um pouquinho. Olha aqui a pimenta, a pimenta daqui tá Chico. Eu como. Eu
guardar no celular. Pimenta quando tem. Saladinha. Aqui mesmo? Gente do céu. Isso é suco de cajá? Aqui acho que é de caju. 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 Acerola. Caju, acerola. Gente, água de coco. Eita, meu Deus. Vocês estão tratando a gente muito bem. Tá acostumando mal, né? Que mal, bota a mão nisso. Ai, que delícia. Você sabe que a Adriana não gosta de quiabo? Eu disse que adora quiabo. A Adriana gosta? Sim. Gosta? Aqui todo mundo gosta. É. Então tá aqui, tem quiabo. Ela viu lá as plantações da gente. Os paulistas adoram quiabo. Olha o meu pratinho, eu com um pouquinho, viu, gente? Olha. Esse prato vai ser pequeno pra você. Pra nem guardar, viu? Só faço beliscar. Mas é verdade mesmo, eu não como. Agora vamos ver se a regra funciona. Penha, oi. Você como cozinheira, você fica enfastiada quando você cozinha? Não, eu adoro minha comida. Você vai comer também? Boa. Se tem comida boa, é a minha. Tá Alexandre. Ah, desculpa, se tem comida boa, é a minha. Agora é você. A minha comida, eu adoro. Se Alexandre, tem comida boa, é a minha. Eu sei como tá feita, eu sei como foi feita. Não é bom a gente comer o que a gente fez? Maravilhoso. Agora eu concordo com você, porque eu sou igualzinho. É, Chico? Eu adoro minha comida. Você acredita que eu trouxe o meu pão no avião? Durou uns 4 dias lá no hotel. A gente comeu, merendou a nossa comida. Eu trouxe pão com ovo, ele trouxe pão com queijo. É, ficamos comendo no caminho. E a gente, de vez em quando, a gente vai pra... Você conhece Pipa? Pipa, eu já fui a Pipa. Aí a gente vai pra Pipa, quando a gente leva tudo. É, até porque agora ficou... Chico, não, lá, né? Não foi mais não, Chico. Não, tá aí muito buchichado. Foi 3 anos que a gente foi lá, porque depois dessa pandemia a gente pandemia. Foi mais. Mas quando a gente vai, a gente leva o nosso alimento. Mas por que que vocês vão pra Pipa? Vocês gostam? Eu gosto de Pipa, Chico. O que tem de diferente lá? Lá, não é que eu não vou porque assim eu gosto. Eu vou porque é um descanso. Minha casa já é um lazer, né? Ah. Mas é porque lá a gente toma um café da manhã, lá na pousada. Mas você podia ir em outra praia. Por que você escolhe Pipa, entendeu? Não, eu vou pra Coqueirinho também. Ah, tá, tá. Vou pra Natal. Eu pensei que vocês só iam pra Pipa. Não, Chico, não. Mas você se diverte também. É, quando a gente termina, janeiro, né, que é o mais movimentado, aí vem carnaval, depois do carnaval... Chega mês de março, né? Aí a gente vai passar uns 5 dias numa pousadinha que cabe no nosso bolso. Sim. Aí fica lá pelos 5 dias. Que legal, parabéns. Eu escolhe um cantinho que tem a comidinha. De se dar esse prazer. É, a gente come, a gente vive assim, né? Não, a gente não pode viver. Pronto, eu já vou comer. Bom, agora eu vou ver o que eles acharam da comida. É. Vamos ver. Deixa eu pegar. Oi. Você me empresta o seu azeite? Não, eu vou ser por último. Eu te filmo, amor, antes de eu comer. Depois. Bico Balboa, o que que você tá achando de filar essa boia aqui? Rapaz, primeira vez na vida eu tô comendo marisco. Agora foi uma salada, marisco, camarão, peixe. Pois é, você consegue saber qual que é qual aí, meu? Você que é muito gostoso! É bom, né? Eu tenho certeza que essa comida é boa. Eu vi ela fazendo. Faça em sua casa, vocês vão adorar, viu? Faça em sua casa, vou adorar. Fala aí, Eduardo, fala aí. Olha aí, Alexandrina, faça em sua casa, você vai adorar essa receita aqui de comida. Convida a gente. É! Uma delícia! Olha o oferecido aí. Eduardo. Vamos, pessoal, almoçar com a gente? A comida tá mais gostosa hoje porque a gente veio ou é assim que ela faz mesmo? É, sempre ela faz. Mas com vocês agora que tornou melhor ainda, né, não, gente? Porque ela fez variedade. Ela não faz todo dia essa fartura, né? Verdade. Agora ela falou que em casa ela faz com menos tempero porque vocês comem mais leve, né? Exatamente. Mas quando é pra praia, ela... É diferente. É comida pra quem bebe cerveja. Isso, é. Caju não tem açúcar, legal. Né? Não, acho que nenhum tem açúcar, né, meu amor? Tem que botar açúcar, né? No suco. Olha, interessante, nunca botou açúcar isso. Em nada. Não tem isso aqui, não. Nossa, que chique. Nossa, que chique. Nunca tinha visto isso, não. Ó, é pra mexer, pessoal. É pra mexer. Eu nunca tinha visto tá isso, não. Tá muito moderno aqui. Em vez de você sacolejar, você, ó. Ai, que delícia. Amorzinho, fala aí, dê seu palpite. Olha, eu peguei até uma colher. Eu já sei que você adorou essa comida, porque eu vi a sua cara na hora que você chegou aqui. É, ela delícia. Falou assim, será que ela vai fazer a salada que eu gosto? Fez mais até. Tá em casa, viu? Amei você. Que delícia. Volte sempre, volte. Nossa senhora. Sempre é assim, sempre vai ser assim. Ô Penha, deixa eu te agradecer. Olha assim, eu tô emocionado de você receber a gente na sua casa com esse carinho, essa abundância de comida, assim, ó.
Eu vou comer com o estômago e com o coração. Coma, Chico, mesmo. Muito obrigado. E eu peço que eu agradeço muito a você. Ainda estou emocionada ainda que você está na minha casa, que isso era um sonho. É um sonho de ver Chico e Adriana na minha casa. Então, eu estou com ele aqui, graças a Deus, obrigada a Deus. Por ter, realizado, por ter trazido essa pessoa aqui na minha casa. Muito obrigada. Coma, vai almoçar daqui a pouco, com gosto. Se quiser voltar, volta aqui de novo, você só vai... É, se você quiser repetir o sonho, a gente pode ajudar você a repetir o sonho. Pode vir, quando você quiser. Legal, né, obrigado. Você é uma linda, viu? Pode vir. Você e o Eduardo. Pode vir. Eu tô sem tripé, eu não sei onde que eu vou botar isso aqui. Vamos ver se eu consigo colocar. Será que... Tá bom, né, Bico? Algum lugar aqui. Pronto, agora chegou a minha hora de comer. Tem que tirar o chapéu, né, gente? Eu aprendi na casa dos outros. É educado tirar o chapéu. Vamos pra mãe ver. Ó, ninguém viu que tinha prato fundo aqui. Arrumei um ajudante pra ajudar a me filmar. Muito obrigado, Bico Balboa. Sem eu pedir, hein? Gente, eu já peguei um pedaço de cioba, o arroz vermelho, um pouquinho de salada, pirão de marisco e agora eu vou ver se eu acho algum pedacinho aqui do... Camarão não. Do atum. Eu acho que é até pecado, né, a gente comer tanto assim. Sim, ó. Achei, tem dois pedacinhos de camarão. Aí, foi premiado esse. Pronto. Gente, muito obrigado pela comida mais uma vez, viu? Nossa, que cheiro bom. Vem, Penha, comer com a gente. É aquele cheiro que a gente sabe que já é bom. Maravilhoso. Penha, tá muito bom. Gente, quem conseguiu acompanhar a receita, porque a gente ficou fazendo várias coisas ao mesmo tempo, faça na sua casa, porque tá uma delícia. Não sei onde vocês vão arrumar o ingrediente, se tiver no Nordeste vai ser mais fácil. Mas lá em São Paulo eu duvido que vai ficar bom assim. Ah, tinha quiabo. Nossa. Tem quiabo, mano. Não, mas deixa eu acabar primeiro isso aqui, Penha. É. Um pouco de cada vez. Então deixa aqui. E deixa aberto pra vocês verem. Fica fechado pra não ver. Uhum. Gente, isso aqui tá melhor que comida de hotel. É o seu quiabo, Penha? É. Ah, é quiabo, é da vizinha. Ai, é da vizinha. Daqui, ó. Daqui vem o pé aqui. O pé vira pra cá, você vira, vai pegando? Ah, ela me pode pegar, não vê? Eu tô pegando mesmo. Penha, tá delicioso. Obrigada, viu? Eu não sei como que dá pra ficar melhor lá na barraca de vocês, viu? Porque isso aqui tá muito bom. Acho que é mais sal que você bota na pimentinha, né? Só isso aí, né? É, a gente pimenta mais. É, e essa bichinha aqui também, eles gostam. A pimenta. É. Gente, eu acho que eu tenho que agradecer a Deus e ter escutado a sua mensagem, viu? Porque tá lindo, tá muito gostoso aqui. Essa comida tá boa. E a gente fica emocionado, viu? Quer um ventiladorzinho aí? Quer? Não, não quero nada. Eu quero comer essa comida, gente. A senhora não vai comer, não? Vou, quer abrir? Sim. Não, vou tomar esse suco de caju. Esse celular caiu. Ah, meu celular. Eu botei o meu aí, ó. É. Menina, agora eu tô cheio, quero não, agora não quero mais, tô cheio, comi. O Bico, eu não sei se ele comeu rápido pra me ajudar a filmar, eu não sei como é que foi. Eu acho que foi, ele ficou preocupado, muito obrigado, né, Bico? Acho que foi sim, ele ficou preocupado. Ficou preocupado, né? É, mas eu comecei primeiro também, né? Tem que terminar a primeira, né? A gente começa a primeira e a última a terminar, né? Eu sou o primeiro a terminar... Primeiro a sentar e primeiro a terminar sou eu. Eduardo, mas você come todo dia essa comida? Não. Não? Não. Tem dia que você come miojo? Então o que você come? A gente... Essa comida que eu falo assim, um peixinho com arroz... Sim, é. É, né? Sim, é. Quando é isso, é também frango que você faz, né, meu amor? É, a gente come mais peixe e frango. É, agora mais... E feijão. Feijão e arroz, todo dia. E bota salada. Coentro? Sempre bota coentro? Coentro, sempre coentro. E salada, e girimum. Que isso aí depois vou chupar falta. Abacaxi, tem abacaxi, tá certo. Sim, depois, essa verdurinha depois. Aí, ó, nunca falta aqui em casa, sempre tem, todo dia. Mas Eduardo, o que eu te dizer, essa comida é saudável. Porque isso aqui é comida de verdade, né? Que é feita fresquinha todo dia. Isso é. Não tem coisa melhor pra saúde.
E cada vez mais que você vai dando dica, a gente vai pegando, copiando, né, minha filha? Verdade. É, porque a gente... Copiando? Copiando assim. Padua, natural, né? Ah, o que é natural? O que é natural, é. Ah. É aquela dicasinha de, meu Deus. É. Sim, eu fiz uma garada banana aqui que você mostrou lá no... Mato no prato. E a moça disse que uma garada banana era boa. Eu vou fazer. Uma delícia, Chico. Pensa. Menina, é uma garada, é o coração? É o coração. Ah, tá. Uma delícia. Eu saí louca atrás de... Meu Deus. Esse povo mostra tanta coisa boa e aqui não tem. Ué, mas aí você não tinha. Caioba. Não, uma garada banana taioba. Taioba. Eu amo. Achou a taioba? Achou? Achei. Na feira da Imaté. Uma feira que tem. Mas a taioba dá pra você plantar e ter o ano inteiro. Não, aqui não, Chico. Opa. Aqui não. É seco, Chico. Não, mas eu vi ele com aquele irrigador ligado ali. Mas Chico, a gente não pode botar direto, não. Bota só assim, porque aqui é muito seco, Chico. Mas então, pega essa água que sai da pia, se você guardar sim, ela... Sim, vai pra ali. Tá ali que tá mais verdinha, né? Então, pode regar com essa água da pia, gente. É lá no meu interior, gente, tem taioba. Também, farofa com taioba. Chico, tudo que a gente planta aqui, a gente cava um buraco, tira areia. Você cava um palmo. Já dá aquela areia branca. Então você coloca terra. É. Terra. Cava até o que? Uns 50 centímetros, mais ou menos. Aí pega a compostagem, né? Que a gente aprendeu lá. Uhum. Pega a compostagem e deixa um tempo lá e depois a gente vai repondo. Coloca na... Aí depois você coloca a planta. Pé de fava? Se plantar assim na areia... No, cadê seu pra... É o pé de fava. Tem um pé de fava ali. Tá. Tem um pé de fava. Aquilo ali é mandioca ou é macaxeira? Macaxeira. Macaxeira. Tem couve ali, agora que eu tô vendo. Tem couve. Tem andu, andu. Todo canto, gandu. Todo canto tem assim um pouquinho. Todo canto eu boto um pouquinho da alguma coisa. Tem um pezinho de pimenta ali. E o que sai da cozinha vai pra fazer composto. Ovo, casca de ovo, tudo. E você não, Eduardo, você não sai pra rua? Cinza do fogão. Cinza do fogão. Você não sai pra rua pegando folha assim das árvores? Não, a gente bota da folha daqui mesmo. Daqui mesmo? É, da graviola, da manga. Ficava um buraco e bota ela ali. Eu não sei se o pessoal faz aqui, às vezes roça. Roça gramado? Sim, sim. Aí eu vou lá e pego, encho o saco e trago pra casa. Também é ótimo. É. Resto de casa de gramado, né? Isso, porque vem cortadinho. É. Aquilo lá já vira terra muito rápido. E rápido, é. A folha demora mais um pouco, as folhas, né? Demora mais um pouco. Olha o trem. Não. É o trem. Ele buzinou, já buzinou duas vezes ali. Ele. Mas ele buzinou ali. É o trem, Chico. É o trem, sim. É o caminhão. É não? É o trem. É o trem, menino, passando. Que trem é o trem, Chico, é o trem. Tá passando? Tá passando. Já passou. Toda vez que eu tô gravando, esse trem passa. Mas eu pensei que era aquele trem Maria Fumaça. Não, não existe mais aquilo. É um trem muito moderno. É lindo, eu pensei que era aqueles trem. Não existe mais aquilo, mas não existe mais não. Tem até aficionado esse trem. É, agora é trem, agora até... Tá chique. Até climatizado agora. Só roda quando é fiado de piso, né? Ah. Ou então no São João, né? O do forró, né? O vagão do forró. É o seguinte, ele pega um fluxo maior de passageiros. Isso aí é pequeno, não cabe. Aí eles botam ele, mas não é a Maria Fumaça, ele é a diesel. Não existe ele é bem antigo, né? Tá. E tem ar-condicionado nos vagões também, não? Não, só nesse mais novo. Só nesse novo, Chama VLT, né? Esse VLT são mais novos que chegou agora. Aí, mas existe eles ainda aqui. Tem uma pessoa que ainda existe ainda, os antigos. Amor, você pegou esse peixe do forno? Peguei. Pegou? Tá tudo maravilhoso. É que eu acho que esse do forno você ia gostar mais de todos. Tô comendo também. É? Não, tô gostando demais. Pode pegar. Esse do forno ele não tem óleo nenhum, né? Então, ele fica um gosto de peixe mesmo. E o marisco do bolo? O Penha, quem te ensinou a cozinhar é um bom cozinheiro, viu? Ah, acho que foi Deus. É Deus, né? Mas você olhava sua mãe, né, Penha? Com certeza. Ô Bico, se você quiser sentar, já tá bom, já. Valeu, valeu pela força aí. E se eu lembro a letra dessa, você podia me ajudar? Eu? Mas eu não lembro letra. Passarinho de toda cor, gente de toda cor, amarelo, rosa e azul, me aceita como eu sou. Passarinho de toda cor, gente de toda cor, amarelo, rosa e azul, me aceita como eu sou. Eu sou amarelo claro, sou meio errada pra falar de amor.
Você é a rosa certa, bonita e esperta. Me aceita como eu sou. Passarinho de toda cor, gente de toda cor, amarelo, rosa e azul, me aceita como eu sou. Eu sou calorento, frio, ciumento, mudo de opinião. Você é a rosa certa, bonita e esperta. Segura na minha mão. Passarinho de toda cor, gente de toda cor, amarelo, rosa e azul, me aceita como eu sou. Aceito, amor. Aceito como você é, viu? Oi, trango no coqueiro, tira coco. Minha minha no coqueiro era. Oi, trango no coqueiro, tira coco. Minha minha no coqueiro era. Papai, cadê a Adriana? A Adriana foi passear. Papai, cadê a Adriana? A Adriana foi passear. Os passeios de Adriana faz papai e mamãe chorar. Adriana pula a ladeira, Adriana pula em regato, e com essa brincadeira gasta a sola do sapato. Oi, trepa no coqueiro, tira a coco, espinha, minha no coqueiro era. Oi, trepa no coqueiro, tira a coco, espinha, minha no coqueiro era. Alexandrina Alexandrina. Meu pai cantava Adriana. Eu cresci ouvindo a música como Adriana. Não devia ser outro nome, né? É. Eu não sei. E a gente cantou com Alexandrina. E você era pequenininha e seu pai cantava essa música pra você? Ah, eu lembro das músicas do meu pai cantando desde que eu era bebê. Cantava, essa música era a minha música. Trepa no coqueiro? É. Bom, você podia tentar trepar aqui, né? Vamos fazer ao vivo aqui? Tem dois. Mas eu fazia outras artes, não era mas essa tem não. Tem escada, tem escada ali. Tem escada, tem escada. Vem, vem do coração. Nasce na compreensão da dor. Não se encontre outro lugar. Tem outro nome, é amor. Só pense no bem que se manifestará. Só pense no bem que se manifestará. Só pense naquilo que quer que aconteça. Só pense naquilo que quer que aconteça. Eu e você somos um. Este é o bem maior. Todos somos um. Esse é o segredo do amor. Só pense no bem que se manifestará. Só pense no bem que se manifestará. Só pense naquilo que quer que aconteça. Só pense naquilo que quer que aconteça. É lindo, né? Pronto, gente, já toquei. Lindo, obrigada. Gente, aconteceu uma coisa muito inusitada. Lindo, porque lindo, fazia lindo, tempo obrigada. Que a Adriana não tocava. Fazia assim. Muito tempo que eu não tocava. Então, nossa, e aconteceu de ter o violão, aconteceu de ter quem afinava o violão. Chico! E aconteceu dela estar com vontade de tocar, gente. Ai, legal. Obrigada, né? Amor, obrigado, viu? E aconteceu de cantar todas as coisas do meu pai também. Ele baixou em você, né? Ele tá sempre comigo. É verdade. Obrigada. Imagina. E a gente já fez a dança das cadeiras, trocou de cadeira, sentou. Cada um sentou num lugar. Daqui a pouco vai sentar no meu colo, né? Porque eu não saio daqui. Vamos indo, meu amor? Vamos.
dar uma caminhadinha na beira da praia aí. Vai caminhar ainda? Eita! Não, nós vamos. Nós vamos, né? É, a hora que baixar o sol. Andar um pouquinho, né? O pôr do sol é bem pertinho aqui, Adriana. Por quê? O pôr do sol. Então, aquele pôr do sol que é lindo, sim, que todo mundo... Jacaré. O Rio do Sul começa de Ravel. Começa de 4 e... Que horas são? Não, ele entra de 5 horas da tarde, mais ou menos. É, exatamente. Né? Ai, não, acho melhor a gente combinar de 20 horas da tarde. Vamos ao dia especial. Termina de 6 horas, mais ou menos. Eu quero fazer esse programa. Eu quero escutar. Não, se a Adriana falou que quer ir embora, a gente tem que ir embora. Mas eu quero voltar para assistir, porque já me falaram que é lindo. Esse pôr do sol incrível, eu quero ouvir. Ele sobe no barquinho, aí vai em cima do barquinho, acaba remando, e tocando e o sol se pondo. Ai, aí quando ele termina de tocar o bolero, o sol... Ah, você tem que filmar essa cena. Lindo. Bora de Ravel. Já lindo. Me falaram isso. Quando vocês vieram por aqui, foi, amiga? Foi. Pronto, vocês deixaram aí. No meu canal tem 3 pôr do sol que eu postei de uma vez. Já postei vários pôr do sol. Ô Penha, nós já estamos indo, viu? Oxe, pra agora não, tá cedo. Vai fazer nossa mamitinha aí? Você vai fazer sua mamitinha. Eu que vou fazer? Não. Você vai fazer daquilo que você sentir aí. Bota um arroz com aquele negócio de marisco, aí já tá muito bom. É como eu, hein, Chico? Quando ela botar o almoço, se eu botar o almoço, não fica com o mesmo gosto. Ela botando não, já é um sabor diferente. Também eu é. Também acho. É. Não, é ela que tem que fazer. Não, bota tu aí. Mas ela não vai comer, não. É verdade. Eu posso fazer pra você, então? Então faz. Arroz com aquele coisa de marisco. Fica mais gostoso. Já dentro da panela fica mais gostoso. Isso, é. Bota peixinho também, tá bom? Deixa eu pegar uma colher. Não é pra eu comer hoje à noite, isso. É sim. É, ele vai comer agora à noite. Tá macaxeira. Daqui a pouco. É um pedacinho de macaxeira, pode ser. Tá maravilhosa, né? Isso, só. Arroz com macaxeira e marisco, só. E o peixe? Não, mesma coisa. Com caldinho. Caldinho pode ser de qualquer coisa. Mas você sabe bem, porque eu já tô tão alimentado aqui, dessa energia gostosa. Deixa eu pegar o outro, né? Primeiro o arroz, né? Que devia ter colocado. Não, mas eu ponho aqui do lado. Tá. Mas pode misturar. E o peixinho pode pôr? Eu prefiro caldo, não quero peixe não. Caldo. O caldo do peixe, né? Caldo do peixe, é. Gente, eu vou sentir de novo hoje à noite. Amor, veja quanto você quer. Gente, volta aqui de novo. Acho que já tá bom, amor, porque você come tão pouco. Bom? Tá bom. Tá bom? Agora eu vou botar uma macaxeirinha. E ele quer um caldinho desse peixe. Pronto. Aí bota a macaxeira, tá aqui. Mas ele quer só um pedaço, né, amor? É, só um pedaço, tá bom. Não pode ficar sobrando. Essa comida é muito preciosa, pá. Pra desperdiçar. Ai, desperdiçar, não. E só um pouquinho do caldinho. Isso, caldo de peixe. Peixe, né? Totó. Não, isso aqui é o caldinho. Totó. Pode vou pôr em cima da. Como que a gente vai terminar esse vídeo, gente? Todo mundo junto, gravando sozinho. Gente. Obrigado, tchau! Até o próximo! Eu quero então pedir pro Eduardo dar um abraço na Penha. Poxa, pra fazer a capa do vídeo. Aí é muito fácil, meu filho. Aqui, é, mas vem aqui. Ah, é, demorou, é pra já. Ah, pronto, é. Isso aí, é isso aí. Chega! Opa, que lindo! Obrigado, maravilhoso. Chico, eu quero agradecer demais a presença de vocês aqui. A gente foi um prazer imenso receber você, Adriana, nosso amigo Bico, aqui em nossa casa, tá? Verdade. Que esse, que o seu canal venha trazer bastante luz para as pessoas que assistem, como traz para nós, né? A gente, somos encantados com o trabalho de vocês, tá? Que Deus abençoe o casal, né? E todos que curtem o canal do Chico Abelha e dos YouTubes também. Um abraço para todos, tá? Um beijão para todos. E que Deus abençoe sempre você, Chico e Adriana, para gravar pra gente, porque você levanta qualquer pessoa. Então, gente, vê lá o canal do Chico, que é muito bom, é muito bom, é muito bom. E tudo que ele faz, você pode ele mandar fazer, faça de comida, que é bom. É muito bom. E faça fogão a leite. Faça uma amizade. Faça óleo de coco. Construa a casa com terra. Sim. Muito gente, obrigada, Chico. A gratidão é mútua. Não foi por acaso que a gente está aqui. Essa aqui é coisa de Deus. Não, tá bom aqui. Tá bom. Eu acho que eu fico mais espontâneo quando não estou aparecendo. É coisa de Deus, assim, pra gente, justamente como o Eduardo falou, vamos espalhar pro mundo essa energia gostosa que a gente tá vivendo aqui. Isso, porque vocês atraíram a gente,
porque a gente está vibrando na mesma coisa linda. A felicidade da gente é grande, porque a gente achava que um dia ia ver Chico e Adriano, mas a gente... E Deus proporcionou esse dia, né? Chegou a oportunidade. A gente está muito feliz. Viu, Chico? Muito. Adriana. E Bico, obrigado, viu, por ter vindo trazer. Conduzido aqui essas figuras até a nossa casa. Ele não errou o caminho. Quer dizer, só um pouquinho. Só um pouquinho. Mas não vai cair não, por favor. O que tá ali? Um capim. É um caçope. É. É uma rã. Vou fazer isso aqui. Vai fazer isso aí? Aí. Já? Vai. Vou dar uma largada. Ah, agora dona Penha molhar pra perder peso e... Bora, meu amor! Saúde, né? É verdade! Saúde, gente. Vamos dar toque! Vamos dar toque! Olha!